Eu nunca pensei que uma promessa pudesse mudar tanto a minha vida. Tudo começou no meio do caos, no deserto, onde cada passo podia ser o último. Eu era só mais um soldado tentando voltar para casa, mas a guerra sempre cobra seu preço. Eu vi amigos caírem, vi o medo nos olhos de homens que fingiam ser de ferro. E no meio disso tudo, eu conheci Ahmed. Um intérprete. Um homem que arriscava tudo para salvar vidas que nem eram dele. Quando o nosso comboio foi atacado, ele não fugiu. Ele ficou. Me carregou por quilômetros, debaixo do sol, sem comida, sem água, com a morte nos seguindo a cada segundo. Ele podia ter me deixado, mas não. Ele fez um pacto. Um pacto de lealdade. Quando acordei em casa, longe do inferno, tudo o que eu conseguia pensar era nele. No homem que me salvou. No homem que agora estava sendo caçado por causa disso. E como eu poderia viver em paz sabendo que ele ainda estava lá, sozinho, correndo risco por algo que fez por mim? A culpa me consumia, o dever me chamava. Eu sabia o que tinha que fazer. Voltar. Não por ordens. Não por patriotismo. Mas por ele. Porque às vezes, um pacto vale mais do que qualquer medalha. Voltar para aquele deserto era como mergulhar no pesadelo outra vez. Cada ruído, cada sombra, era um lembrete de que a guerra nunca acaba dentro da gente. Mas eu segui. Um passo de cada vez. Lembrei de cada palavra dele, da coragem nos olhos de quem não devia nada a ninguém, mas mesmo assim deu tudo. E quando finalmente o encontrei, algo em mim se quebrou. Não era mais sobre dívida, era sobre respeito. Sobre humanidade. Aquele homem me mostrou o que realmente significa honra. Ele me salvou uma vez. E dessa vez, era minha vez de salvá-lo. O mundo pode esquecer nossos nomes, pode apagar nossas histórias, mas pactos assim, vivem para sempre. E quando a poeira da guerra baixar, quando tudo o que restar forem cicatrizes, eu vou lembrar que no fim, o que nos mantém vivos não é o uniforme, nem a bandeira. É a promessa que fazemos um ao outro. E eu cumpri a minha. Porque um pacto é para sempre. Eu nunca pensei que uma promessa pudesse mudar tanto a minha vida. Tudo começou no meio do caos, no deserto, onde cada passo podia ser o último. Eu era só mais um soldado tentando voltar para casa, mas a guerra sempre cobra seu preço. Eu vi amigos caírem, vi o medo nos olhos de homens que fingiam ser de ferro. E no meio disso tudo, eu conheci Ahmed. Um intérprete. Um homem que arriscava tudo para salvar vidas que nem eram dele. Quando o nosso comboio foi atacado, ele não fugiu. Ele ficou. Me carregou por quilômetros, debaixo do sol, sem comida, sem água, com a morte nos seguindo a cada segundo. Ele podia ter me deixado, mas não. Ele fez um pacto. Um pacto de lealdade. Quando acordei em casa, longe do inferno, tudo o que eu conseguia pensar era nele. No homem que me salvou. No homem que agora estava sendo caçado por causa disso. E como eu poderia viver em paz sabendo que ele ainda estava lá, sozinho, correndo risco por algo que fez por mim? A culpa me consumia, o dever me chamava. Eu sabia o que tinha que fazer. Voltar. Não por ordens. Não por patriotismo. Mas por ele. Porque às vezes, um pacto vale mais do que qualquer medalha. Voltar para aquele deserto era como mergulhar no pesadelo outra vez. Cada ruído, cada sombra, era um lembrete de que a guerra nunca acaba dentro da gente. Mas eu segui. Um passo de cada vez. Lembrei de cada palavra dele, da coragem nos olhos de quem não devia nada a ninguém, mas mesmo assim deu tudo. E quando finalmente o encontrei, algo em mim se quebrou. Não era mais sobre dívida, era sobre respeito. Sobre humanidade. Aquele homem me mostrou o que realmente significa honra. Ele me salvou uma vez. E dessa vez, era minha vez de salvá-lo. O mundo pode esquecer nossos nomes, pode apagar nossas histórias, mas pactos assim, vivem para sempre. E quando a poeira da guerra baixar, quando tudo o que restar forem cicatrizes, eu vou lembrar
Que no fim, o que nos mantém vivos não é o uniforme, nem a bandeira. É a promessa que fazemos um ao outro. E eu cumpri a minha. Porque um pacto é para sempre. Eu nunca pensei que uma promessa pudesse mudar tanto a minha vida. Tudo começou no meio do caos, no deserto, onde cada passo podia ser o último. Eu era só mais um soldado tentando voltar para casa, mas a guerra sempre cobra seu preço. Eu vi amigos caírem, vi o medo nos olhos de homens que fingiam ser de ferro. E no meio disso tudo, eu conheci Armed. Um intérprete. Um homem que arriscava tudo para salvar vidas que nem eram dele. Quando o nosso comboio foi atacado, ele não fugiu. Ele ficou. Me carregou por quilômetros, debaixo do sol, sem comida, sem água, com a morte nos seguindo a cada segundo. Ele podia ter me deixado, mas não. Ele fez um pacto. Um pacto de lealdade. Quando acordei em casa, longe do inferno, tudo o que eu conseguia pensar era nele. No homem que me salvou. No homem que agora estava sendo caçado por causa disso. E como eu poderia viver em paz sabendo que ele ainda estava lá, sozinho, correndo risco por algo que fez por mim? A culpa me consumia, o dever me chamava. Eu sabia o que tinha que fazer. Voltar. Não por ordens. Não por patriotismo. Mas por ele. Porque às vezes, um pacto vale mais do que qualquer medalha. Voltar para aquele deserto era como mergulhar no pesadelo outra vez. Cada ruído, cada sombra, era um lembrete de que a guerra nunca acaba dentro da gente. Mas eu segui. Um passo de cada vez. Lembrei de cada palavra dele, da coragem nos olhos de quem não devia nada a ninguém, mas mesmo assim deu tudo. E quando finalmente o encontrei, algo em mim se quebrou. Não era mais sobre dívida, era sobre respeito. Sobre humanidade. Aquele homem me mostrou o que realmente significa honra. Ele me salvou uma vez. E dessa vez, era minha vez de salvá-lo. O mundo pode esquecer nossos nomes, pode apagar nossas histórias, mas pactos assim, vivem para sempre. E quando a poeira da guerra baixar, quando tudo o que restar forem cicatrizes, eu vou lembrar que no fim, o que nos mantém vivos não é o uniforme, nem a bandeira. É a promessa que fazemos um ao outro. E eu cumpri a minha. Porque um pacto é para sempre. Eu nunca pensei que uma promessa pudesse mudar tanto a minha vida. Tudo começou no meio do caos, no deserto, onde cada passo podia ser o último. Eu era só mais um soldado tentando voltar para casa, mas a guerra sempre cobra seu preço. Eu vi amigos caírem, vi o medo nos olhos de homens que fingiam ser de ferro. E no meio disso tudo, eu conheci Armed. Um intérprete. Um homem que arriscava tudo para salvar vidas que nem eram dele. Quando o nosso comboio foi atacado, ele não fugiu. Ele ficou. Me carregou por quilômetros, debaixo do sol, sem comida, sem água, com a morte nos seguindo a cada segundo. Ele podia ter me deixado, mas não. Ele fez um pacto. Um pacto de lealdade. Quando acordei em casa, longe do inferno, tudo o que eu conseguia pensar era nele. No homem que me salvou. No homem que agora estava sendo caçado por causa disso. E como eu poderia viver em paz sabendo que ele ainda estava lá, sozinho, correndo risco por algo que fez por mim? A culpa me consumia, o dever me chamava. Eu sabia o que tinha que fazer. Voltar. Não por ordens. Não por patriotismo. Mas por ele. Porque às vezes, um pacto vale mais do que qualquer medalha. Voltar para aquele deserto era como mergulhar no pesadelo outra vez. Cada ruído, cada sombra, era um lembrete de que a guerra nunca acaba dentro da gente. Mas eu segui. Um passo de cada vez. Lembrei de cada palavra dele, da coragem nos olhos de quem não devia nada a ninguém, mas mesmo assim deu tudo. E quando finalmente o encontrei, algo em mim se quebrou. Não era mais sobre dívida, era sobre respeito. Sobre humanidade. Aquele homem me mostrou o que realmente significa honra. Ele me salvou uma vez. E dessa vez, era minha vez de salvá-lo.
O mundo pode esquecer nossos nomes, pode apagar nossas histórias, mas pactos assim, vivem para sempre. E quando a poeira da guerra baixar, quando tudo o que restar forem cicatrizes, eu vou lembrar que no fim, o que nos mantém vivos não é o uniforme, nem a bandeira. É a promessa que fazemos um ao outro. E eu cumpri a minha. Porque um pacto é para sempre. Eu nunca pensei que uma promessa pudesse mudar tanto a minha vida. Tudo começou no meio do caos, no deserto, onde cada passo podia ser o último. Eu era só mais um soldado tentando voltar para casa, mas a guerra sempre cobra seu preço. Eu vi amigos caírem, vi o medo nos olhos de homens que fingiam ser de ferro. E no meio disso tudo, eu conheci Armed. Um intérprete. Um homem que arriscava tudo para salvar vidas que nem eram dele. Quando o nosso comboio foi atacado, ele não fugiu. Ele ficou. Me carregou por quilômetros, debaixo do sol, sem comida, sem água, com a morte nos seguindo a cada segundo. Ele podia ter me deixado, mas não. Ele fez um pacto. Um pacto de lealdade. Quando acordei em casa, longe do inferno, tudo o que eu conseguia pensar era nele. No homem que me salvou. No homem que agora estava sendo caçado por causa disso. E como eu poderia viver em paz sabendo que ele ainda estava lá, sozinho, correndo risco por algo que fez por mim? A culpa me consumia, o dever me chamava. Eu sabia o que tinha que fazer. Voltar. Não por ordens. Não por patriotismo. Mas por ele. Porque às vezes, um pacto vale mais do que qualquer medalha. Voltar para aquele deserto era como mergulhar no pesadelo outra vez. Cada ruído, cada sombra, era um lembrete de que a guerra nunca acaba dentro da gente. Mas eu segui. Um passo de cada vez. Lembrei de cada palavra dele, da coragem nos olhos de quem não devia nada a ninguém, mas mesmo assim deu tudo. E quando finalmente o encontrei, algo em mim se quebrou. Não era mais sobre dívida, era sobre respeito. Sobre humanidade. Aquele homem me mostrou o que realmente significa honra. Ele me salvou uma vez. E dessa vez, era minha vez de salvá-lo. O mundo pode esquecer nossos nomes, pode apagar nossas histórias, mas pactos assim, vivem para sempre. E quando a poeira da guerra baixar, quando tudo o que restar forem cicatrizes, eu vou lembrar que no fim, o que nos mantém vivos não é o uniforme, nem a bandeira. É a promessa que fazemos um ao outro. E eu cumpri a minha. Porque um pacto é para sempre. Eu nunca pensei que uma promessa pudesse mudar tanto a minha vida. Tudo começou no meio do caos, no deserto, onde cada passo podia ser o último. Eu era só mais um soldado tentando voltar para casa, mas a guerra sempre cobra seu preço. Eu vi amigos caírem, vi o medo nos olhos de homens que fingiam ser de ferro. E no meio disso tudo, eu conheci Armed. Um intérprete. Um homem que arriscava tudo para salvar vidas que nem eram dele. Quando o nosso comboio foi atacado, ele não fugiu. Ele ficou. Me carregou por quilômetros, debaixo do sol, sem comida, sem água, com a morte nos seguindo a cada segundo. Ele podia ter me deixado, mas não. Ele fez um pacto. Um pacto de lealdade. Quando acordei em casa, longe do inferno, tudo o que eu conseguia pensar era nele. No homem que me salvou. No homem que agora estava sendo caçado por causa disso. E como eu poderia viver em paz sabendo que ele ainda estava lá, sozinho, correndo risco por algo que fez por mim? A culpa me consumia, o dever me chamava. Eu sabia o que tinha que fazer. Voltar. Não por ordens. Não por patriotismo. Mas por ele. Porque às vezes, um pacto vale mais do que qualquer medalha. Voltar para aquele deserto era como mergulhar no pesadelo outra vez. Cada ruído, cada sombra, era um lembrete de que a guerra nunca acaba dentro da gente. Mas eu segui. Um passo de cada vez. Lembrei de cada palavra dele, da coragem nos olhos de quem não devia nada a ninguém, mas mesmo assim deu tudo. E quando finalmente o encontrei, algo em mim se quebrou. Não era mais sobre dívida,
era sobre respeito. Sobre humanidade. Aquele homem me mostrou o que realmente significa honra. Ele me salvou uma vez. E dessa vez, era minha vez de salvá-lo. O mundo pode esquecer nossos nomes, pode apagar nossas histórias, mas pactos assim, vivem para sempre. E quando a poeira da guerra baixar, quando tudo o que restar forem cicatrizes, eu vou lembrar que no fim, o que nos mantém vivos não é o uniforme, nem a bandeira. É a promessa que fazemos um ao outro. E eu cumpri a minha. Porque um pacto é para sempre. Eu nunca pensei que uma promessa pudesse mudar tanto a minha vida. Tudo começou no meio do caos, no deserto, onde cada passo podia ser o último. Eu era só mais um soldado tentando voltar para casa, mas a guerra sempre cobra seu preço. Eu vi amigos caírem, vi o medo nos olhos de homens que fingiam ser de ferro. E no meio disso tudo, eu conheci Armed. Um intérprete. Um homem que arriscava tudo para salvar vidas que nem eram dele. Quando o nosso comboio foi atacado, ele não fugiu. Ele ficou. Me carregou por quilômetros, debaixo do sol, sem comida, sem água, com a morte nos seguindo a cada segundo. Ele podia ter me deixado, mas não. Ele fez um pacto. Um pacto de lealdade. Quando acordei em casa, longe do inferno, tudo o que eu conseguia pensar era nele. No homem que me salvou. No homem que agora estava sendo caçado por causa disso. E como eu poderia viver em paz sabendo que ele ainda estava lá, sozinho, correndo risco por algo que fez por mim? A culpa me consumia, o dever me chamava. Eu sabia o que tinha que fazer. Voltar. Não por ordens. Não por patriotismo. Mas por ele. Porque às vezes, um pacto vale mais do que qualquer medalha. Voltar para aquele deserto era como mergulhar no pesadelo outra vez. Cada ruído, cada sombra, era um lembrete de que a guerra nunca acaba dentro da gente. Mas eu segui. Um passo de cada vez. Lembrei de cada palavra dele, da coragem nos olhos de quem não devia nada a ninguém, mas mesmo assim deu tudo. E quando finalmente o encontrei, algo em mim se quebrou. Não era mais sobre dívida, era sobre respeito. Sobre humanidade. Aquele homem me mostrou o que realmente significa honra. Ele me salvou uma vez. E dessa vez, era minha vez de salvá-lo. O mundo pode esquecer nossos nomes, pode apagar nossas histórias, mas pactos assim, vivem para sempre. E quando a poeira da guerra baixar, quando tudo o que restar forem cicatrizes, eu vou lembrar que no fim, o que nos mantém vivos não é o uniforme, nem a bandeira. É a promessa que fazemos um ao outro. E eu cumpri a minha. Porque um pacto é para sempre. Eu nunca pensei que uma promessa pudesse mudar tanto a minha vida. Tudo começou no meio do caos, no deserto, onde cada passo podia ser o último. Eu era só mais um soldado tentando voltar para casa, mas a guerra sempre cobra seu preço. Eu vi amigos caírem, vi o medo nos olhos de homens que fingiam ser de ferro. E no meio disso tudo, eu conheci Armed. Um intérprete. Um homem que arriscava tudo para salvar vidas que nem eram dele. Quando o nosso comboio foi atacado, ele não fugiu. Ele ficou. Me carregou por quilômetros, debaixo do sol, sem comida, sem água, com a morte nos seguindo a cada segundo. Ele podia ter me deixado, mas não. Ele fez um pacto. Um pacto de lealdade. Quando acordei em casa, longe do inferno, tudo o que eu conseguia pensar era nele. No homem que me salvou. No homem que agora estava sendo caçado por causa disso. E como eu poderia viver em paz sabendo que ele ainda estava lá, sozinho, correndo risco por algo que fez por mim? A culpa me consumia, o dever me chamava. Eu sabia o que tinha que fazer. Voltar. Não por ordens. Não por patriotismo. Mas por ele. Porque às vezes, um pacto vale mais do que qualquer medalha. Voltar para aquele deserto era como mergulhar no pesadelo outra vez. Cada ruído, cada sombra, era um lembrete de que a guerra nunca acaba dentro da gente. Mas eu segui.
Um passo de cada vez. Lembrei de cada palavra dele, da coragem nos olhos de quem não devia nada a ninguém, mas mesmo assim deu tudo. E quando finalmente o encontrei, algo em mim se quebrou. Não era mais sobre dívida, era sobre respeito. Sobre humanidade. Aquele homem me mostrou o que realmente significa honra. Ele me salvou uma vez. E dessa vez, era minha vez de salvá-lo. O mundo pode esquecer nossos nomes, pode apagar nossas histórias, mas pactos assim, vivem para sempre. E quando a poeira da guerra baixar, quando tudo o que restar forem cicatrizes, eu vou lembrar que no fim, o que nos mantém vivos não é o uniforme, nem a bandeira. É a promessa que fazemos um ao outro. E eu cumpri a minha. Porque um pacto é para sempre. Eu nunca pensei que uma promessa pudesse mudar tanto a minha vida. Tudo começou no meio do caos, no deserto, onde cada passo podia ser o último. Eu era só mais um soldado tentando voltar para casa, mas a guerra sempre cobra seu preço. Eu vi amigos caírem, vi o medo nos olhos de homens que fingiam ser de ferro. E no meio disso tudo, eu conheci Armed. Um intérprete. Um homem que arriscava tudo para salvar vidas que nem eram dele. Quando o nosso comboio foi atacado, ele não fugiu. Ele ficou. Me carregou por quilômetros, debaixo do sol, sem comida, sem água, com a morte nos seguindo a cada segundo. Ele podia ter me deixado, mas não. Ele fez um pacto. Um pacto de lealdade. Quando acordei em casa, longe do inferno, tudo o que eu conseguia pensar era nele. No homem que me salvou. No homem que agora estava sendo caçado por causa disso. E como eu poderia viver em paz sabendo que ele ainda estava lá, sozinho, correndo risco por algo que fez por mim? A culpa me consumia, o dever me chamava. Eu sabia o que tinha que fazer. Voltar. Não por ordens. Não por patriotismo. Mas por ele. Porque às vezes, um pacto vale mais do que qualquer medalha. Voltar para aquele deserto era como mergulhar no pesadelo outra vez. Cada ruído, cada sombra, era um lembrete de que a guerra nunca acaba dentro da gente. Mas eu segui. Um passo de cada vez. Lembrei de cada palavra dele, da coragem nos olhos de quem não devia nada a ninguém, mas mesmo assim deu tudo. E quando finalmente o encontrei, algo em mim se quebrou. Não era mais sobre dívida, era sobre respeito. Sobre humanidade. Aquele homem me mostrou o que realmente significa honra. Ele me salvou uma vez. E dessa vez, era minha vez de salvá-lo. O mundo pode esquecer nossos nomes, pode apagar nossas histórias, mas pactos assim, vivem para sempre. E quando a poeira da guerra baixar, quando tudo o que restar forem cicatrizes, eu vou lembrar que no fim, o que nos mantém vivos não é o uniforme, nem a bandeira. É a promessa que fazemos um ao outro. E eu cumpri a minha. Porque um pacto é para sempre. Eu nunca pensei que uma promessa pudesse mudar tanto a minha vida. Tudo começou no meio do caos, no deserto, onde cada passo podia ser o último. Eu era só mais um soldado tentando voltar para casa, mas a guerra sempre cobra seu preço. Eu vi amigos caírem, vi o medo nos olhos de homens que fingiam ser de ferro. E no meio disso tudo, eu conheci Armed. Um intérprete. Um homem que arriscava tudo para salvar vidas que nem eram dele. Quando o nosso comboio foi atacado, ele não fugiu. Ele ficou. Me carregou por quilômetros, debaixo do sol, sem comida, sem água, com a morte nos seguindo a cada segundo. Ele podia ter me deixado, mas não. Ele fez um pacto. Um pacto de lealdade. Quando acordei em casa, longe do inferno, tudo o que eu conseguia pensar era nele. No homem que me salvou. No homem que agora estava sendo caçado por causa disso. E como eu poderia viver em paz sabendo que ele ainda estava lá, sozinho, correndo risco por algo que fez por mim? A culpa me consumia, o dever me chamava. Eu sabia o que tinha que fazer. Voltar. Não por ordens. Não por patriotismo. Mas por ele. Porque às vezes,
um pacto vale mais do que qualquer medalha. Voltar para aquele deserto era como mergulhar no pesadelo outra vez. Cada ruído, cada sombra, era um lembrete de que a guerra nunca acaba dentro da gente. Mas eu segui. Um passo de cada vez. Lembrei de cada palavra dele, da coragem nos olhos de quem não devia nada a ninguém, mas mesmo assim deu tudo. E quando finalmente o encontrei, algo em mim se quebrou. Não era mais sobre dívida, era sobre respeito. Sobre humanidade. Aquele homem me mostrou o que realmente significa honra. Ele me salvou uma vez. E dessa vez, era minha vez de salvá-lo. O mundo pode esquecer nossos nomes, pode apagar nossas histórias, mas pactos assim, vivem para sempre. E quando a poeira da guerra baixar, quando tudo o que restar forem cicatrizes, eu vou lembrar que no fim, o que nos mantém vivos não é o uniforme, nem a bandeira. É a promessa que fazemos um ao outro. E eu cumpri a minha. Porque um pacto é para sempre. Eu nunca pensei que uma promessa pudesse mudar tanto a minha vida. Tudo começou no meio do caos, no deserto, onde cada passo podia ser o último. Eu era só mais um soldado tentando voltar para casa, mas a guerra sempre cobra seu preço. Eu vi amigos caírem, vi o medo nos olhos de homens que fingiam ser de ferro. E no meio disso tudo, eu conheci Armed. Um intérprete. Um homem que arriscava tudo para salvar vidas que nem eram dele. Quando o nosso comboio foi atacado, ele não fugiu. Ele ficou. Me carregou por quilômetros, debaixo do sol, sem comida, sem água, com a morte nos seguindo a cada segundo. Ele podia ter me deixado, mas não. Ele fez um pacto. Um pacto de lealdade. Quando acordei em casa, longe do inferno, tudo o que eu conseguia pensar era nele. No homem que me salvou. No homem que agora estava sendo caçado por causa disso. E como eu poderia viver em paz sabendo que ele ainda estava lá, sozinho, correndo risco por algo que fez por mim? A culpa me consumia, o dever me chamava. Eu sabia o que tinha que fazer. Voltar. Não por ordens. Não por patriotismo. Mas por ele. Porque às vezes, um pacto vale mais do que qualquer medalha. Voltar para aquele deserto era como mergulhar no pesadelo outra vez. Cada ruído, cada sombra, era um lembrete de que a guerra nunca acaba dentro da gente. Mas eu segui. Um passo de cada vez. Lembrei de cada palavra dele, da coragem nos olhos de quem não devia nada a ninguém, mas mesmo assim deu tudo. E quando finalmente o encontrei, algo em mim se quebrou. Não era mais sobre dívida, era sobre respeito. Sobre humanidade. Aquele homem me mostrou o que realmente significa honra. Ele me salvou uma vez. E dessa vez, era minha vez de salvá-lo. O mundo pode esquecer nossos nomes, pode apagar nossas histórias, mas pactos assim, vivem para sempre. E quando a poeira da guerra baixar, quando tudo o que restar forem cicatrizes, eu vou lembrar que no fim, o que nos mantém vivos não é o uniforme, nem a bandeira. É a promessa que fazemos um ao outro. E eu cumpri a minha. Porque um pacto é para sempre. Eu nunca pensei que uma promessa pudesse mudar tanto a minha vida. Tudo começou no meio do caos, no deserto, onde cada passo podia ser o último. Eu era só mais um soldado tentando voltar para casa, mas a guerra sempre cobra seu preço. Eu vi amigos caírem, vi o medo nos olhos de homens que fingiam ser de ferro. E no meio disso tudo, eu conheci Armed. Um intérprete. Um homem que arriscava tudo para salvar vidas que nem eram dele. Quando o nosso comboio foi atacado, ele não fugiu. Ele ficou. Me carregou por quilômetros, debaixo do sol, sem comida, sem água, com a morte nos seguindo a cada segundo. Ele podia ter me deixado, mas não. Ele fez um pacto. Um pacto de lealdade. Quando acordei em casa, longe do inferno, tudo o que eu conseguia pensar era nele. No homem que me salvou. No homem que agora estava sendo caçado por causa disso. E como eu poderia viver em paz sabendo que ele ainda estava lá, sozinho, correndo risco por algo que fez por mim?
A culpa me consumia, o dever me chamava. Eu sabia o que tinha que fazer. Voltar. Não por ordens. Não por patriotismo. Mas por ele. Porque às vezes, um pacto vale mais do que qualquer medalha. Voltar para aquele deserto era como mergulhar no pesadelo outra vez. Cada ruído, cada sombra, era um lembrete de que a guerra nunca acaba dentro da gente. Mas eu segui. Um passo de cada vez. Lembrei de cada palavra dele, da coragem nos olhos de quem não devia nada a ninguém, mas mesmo assim deu tudo. E quando finalmente o encontrei, algo em mim se quebrou. Não era mais sobre dívida, era sobre respeito. Sobre humanidade. Aquele homem me mostrou o que realmente significa honra. Ele me salvou uma vez. E dessa vez, era minha vez de salvá-lo. O mundo pode esquecer nossos nomes, pode apagar nossas histórias, mas pactos assim, vivem para sempre. E quando a poeira da guerra baixar, quando tudo o que restar forem cicatrizes, eu vou lembrar que no fim, o que nos mantém vivos não é o uniforme, nem a bandeira. É a promessa que fazemos um ao outro. E eu cumpri a minha. Porque um pacto é para sempre. Eu nunca pensei que uma promessa pudesse mudar tanto a minha vida. Tudo começou no meio do caos, no deserto, onde cada passo podia ser o último. Eu era só mais um soldado tentando voltar para casa, mas a guerra sempre cobra seu preço. Eu vi amigos caírem, vi o medo nos olhos de homens que fingiam ser de ferro. E no meio disso tudo, eu conheci Armed. Um intérprete. Um homem que arriscava tudo para salvar vidas que nem eram dele. Quando o nosso comboio foi atacado, ele não fugiu. Ele ficou. Me carregou por quilômetros, debaixo do sol, sem comida, sem água, com a morte nos seguindo a cada segundo. Ele podia ter me deixado, mas não. Ele fez um pacto. Um pacto de lealdade. Quando acordei em casa, longe do inferno, tudo o que eu conseguia pensar era nele. No homem que me salvou. No homem que agora estava sendo caçado por causa disso. E como eu poderia viver em paz sabendo que ele ainda estava lá, sozinho, correndo risco por algo que fez por mim? A culpa me consumia, o dever me chamava. Eu sabia o que tinha que fazer. Voltar. Não por ordens. Não por patriotismo. Mas por ele. Porque às vezes, um pacto vale mais do que qualquer medalha. Voltar para aquele deserto era como mergulhar no pesadelo outra vez. Cada ruído, cada sombra, era um lembrete de que a guerra nunca acaba dentro da gente. Mas eu segui. Um passo de cada vez. Lembrei de cada palavra dele, da coragem nos olhos de quem não devia nada a ninguém, mas mesmo assim deu tudo. E quando finalmente o encontrei, algo em mim se quebrou. Não era mais sobre dívida, era sobre respeito. Sobre humanidade. Aquele homem me mostrou o que realmente significa honra. Ele me salvou uma vez. E dessa vez, era minha vez de salvá-lo. O mundo pode esquecer nossos nomes, pode apagar nossas histórias, mas pactos assim, vivem para sempre. E quando a poeira da guerra baixar, quando tudo o que restar forem cicatrizes, eu vou lembrar que no fim, o que nos mantém vivos não é o uniforme, nem a bandeira. É a promessa que fazemos um ao outro. E eu cumpri a minha. Porque um pacto é para sempre. Eu nunca pensei que uma promessa pudesse mudar tanto a minha vida. Tudo começou no meio do caos, no deserto, onde cada passo podia ser o último. Eu era só mais um soldado tentando voltar para casa, mas a guerra sempre cobra seu preço. Eu vi amigos caírem, vi o medo nos olhos de homens que fingiam ser de ferro. E no meio disso tudo, eu conheci Armed. Um intérprete. Um homem que arriscava tudo para salvar vidas que nem eram dele. Quando o nosso comboio foi atacado, ele não fugiu. Ele ficou. Me carregou por quilômetros, debaixo do sol, sem comida, sem água, com a morte nos seguindo a cada segundo. Ele podia ter me deixado, mas não. Ele fez um pacto. Um pacto de lealdade. Quando acordei em casa, longe do inferno, tudo o que eu conseguia pensar era nele.
No homem que me salvou. No homem que agora estava sendo caçado por causa disso. E como eu poderia viver em paz sabendo que ele ainda estava lá, sozinho, correndo risco por algo que fez por mim? A culpa me consumia, o dever me chamava. Eu sabia o que tinha que fazer. Voltar. Não por ordens. Não por patriotismo. Mas por ele. Porque às vezes, um pacto vale mais do que qualquer medalha. Voltar para aquele deserto era como mergulhar no pesadelo outra vez. Cada ruído, cada sombra, era um lembrete de que a guerra nunca acaba dentro da gente. Mas eu segui. Um passo de cada vez. Lembrei de cada palavra dele, da coragem nos olhos de quem não devia nada a ninguém, mas mesmo assim deu tudo. E quando finalmente o encontrei, algo em mim se quebrou. Não era mais sobre dívida, era sobre respeito. Sobre humanidade. Aquele homem me mostrou o que realmente significa honra. Ele me salvou uma vez. E dessa vez, era minha vez de salvá-lo. O mundo pode esquecer nossos nomes, pode apagar nossas histórias, mas pactos assim, vivem para sempre. E quando a poeira da guerra baixar, quando tudo o que restar forem cicatrizes, eu vou lembrar que no fim, o que nos mantém vivos não é o uniforme, nem a bandeira. É a promessa que fazemos um ao outro. E eu cumpri a minha. Porque um pacto é para sempre. Eu nunca pensei que uma promessa pudesse mudar tanto a minha vida. Tudo começou no meio do caos, no deserto, onde cada passo podia ser o último. Eu era só mais um soldado tentando voltar para casa, mas a guerra sempre cobra seu preço. Eu vi amigos caírem, vi o medo nos olhos de homens que fingiam ser de ferro. E no meio disso tudo, eu conheci Armed. Um intérprete. Um homem que arriscava tudo para salvar vidas que nem eram dele. Quando o nosso comboio foi atacado, ele não fugiu. Ele ficou. Me carregou por quilômetros, debaixo do sol, sem comida, sem água, com a morte nos seguindo a cada segundo. Ele podia ter me deixado, mas não. Ele fez um pacto. Um pacto de lealdade. Quando acordei em casa, longe do inferno, tudo o que eu conseguia pensar era nele. No homem que me salvou. No homem que agora estava sendo caçado por causa disso. E como eu poderia viver em paz sabendo que ele ainda estava lá, sozinho, correndo risco por algo que fez por mim? A culpa me consumia, o dever me chamava. Eu sabia o que tinha que fazer. Voltar. Não por ordens. Não por patriotismo. Mas por ele. Porque às vezes, um pacto vale mais do que qualquer medalha. Voltar para aquele deserto era como mergulhar no pesadelo outra vez. Cada ruído, cada sombra, era um lembrete de que a guerra nunca acaba dentro da gente. Mas eu segui. Um passo de cada vez. Lembrei de cada palavra dele, da coragem nos olhos de quem não devia nada a ninguém, mas mesmo assim deu tudo. E quando finalmente o encontrei, algo em mim se quebrou. Não era mais sobre dívida, era sobre respeito. Sobre humanidade. Aquele homem me mostrou o que realmente significa honra. Ele me salvou uma vez. E dessa vez, era minha vez de salvá-lo. O mundo pode esquecer nossos nomes, pode apagar nossas histórias, mas pactos assim, vivem para sempre. E quando a poeira da guerra baixar, quando tudo o que restar forem cicatrizes, eu vou lembrar que no fim, o que nos mantém vivos não é o uniforme, nem a bandeira. É a promessa que fazemos um ao outro. E eu cumpri a minha. Porque um pacto é para sempre. Eu nunca pensei que uma promessa pudesse mudar tanto a minha vida. Tudo começou no meio do caos, no deserto, onde cada passo podia ser o último. Eu era só mais um soldado tentando voltar para casa, mas a guerra sempre cobra seu preço. Eu vi amigos caírem, vi o medo nos olhos de homens que fingiam ser de ferro. E no meio disso tudo, eu conheci Armed. Um intérprete. Um homem que arriscava tudo para salvar vidas que nem eram dele. Quando o nosso comboio foi atacado, ele não fugiu. Ele ficou. Me carregou por quilômetros, debaixo do sol, sem comida, sem água, com a morte nos seguindo a cada segundo.
Ele podia ter me deixado, mas não. Ele fez um pacto. Um pacto de lealdade. Quando acordei em casa, longe do inferno, tudo o que eu conseguia pensar era nele. No homem que me salvou. No homem que agora estava sendo caçado por causa disso. E como eu poderia viver em paz sabendo que ele ainda estava lá, sozinho, correndo risco por algo que fez por mim? A culpa me consumia, o dever me chamava. Eu sabia o que tinha que fazer. Voltar. Não por ordens. Não por patriotismo. Mas por ele. Porque às vezes, um pacto vale mais do que qualquer medalha. Voltar para aquele deserto era como mergulhar no pesadelo outra vez. Cada ruído, cada sombra, era um lembrete de que a guerra nunca acaba dentro da gente. Mas eu segui. Um passo de cada vez. Lembrei de cada palavra dele, da coragem nos olhos de quem não devia nada a ninguém, mas mesmo assim deu tudo. E quando finalmente o encontrei, algo em mim se quebrou. Não era mais sobre dívida, era sobre respeito. Sobre humanidade. Aquele homem me mostrou o que realmente significa honra. Ele me salvou uma vez. E dessa vez, era minha vez de salvá-lo. O mundo pode esquecer nossos nomes, pode apagar nossas histórias, mas pactos assim, vivem para sempre. E quando a poeira da guerra baixar, quando tudo o que restar forem cicatrizes, eu vou lembrar que no fim, o que nos mantém vivos não é o uniforme, nem a bandeira. É a promessa que fazemos um ao outro. E eu cumpri a minha. Porque um pacto é para sempre. Eu nunca pensei que uma promessa pudesse mudar tanto a minha vida. Tudo começou no meio do caos, no deserto, onde cada passo podia ser o último. Eu era só mais um soldado tentando voltar para casa, mas a guerra sempre cobra seu preço. Eu vi amigos caírem, vi o medo nos olhos de homens que fingiam ser de ferro. E no meio disso tudo, eu conheci Armed. Um intérprete. Um homem que arriscava tudo para salvar vidas que nem eram dele. Quando o nosso comboio foi atacado, ele não fugiu. Ele ficou. Me carregou por quilômetros, debaixo do sol, sem comida, sem água, com a morte nos seguindo a cada segundo. Ele podia ter me deixado, mas não. Ele fez um pacto. Um pacto de lealdade. Quando acordei em casa, longe do inferno, tudo o que eu conseguia pensar era nele. No homem que me salvou. No homem que agora estava sendo caçado por causa disso. E como eu poderia viver em paz sabendo que ele ainda estava lá, sozinho, correndo risco por algo que fez por mim? A culpa me consumia, o dever me chamava. Eu sabia o que tinha que fazer. Voltar. Não por ordens. Não por patriotismo. Mas por ele. Porque às vezes, um pacto vale mais do que qualquer medalha. Voltar para aquele deserto era como mergulhar no pesadelo outra vez. Cada ruído, cada sombra, era um lembrete de que a guerra nunca acaba dentro da gente. Mas eu segui. Um passo de cada vez. Lembrei de cada palavra dele, da coragem nos olhos de quem não devia nada a ninguém, mas mesmo assim deu tudo. E quando finalmente o encontrei, algo em mim se quebrou. Não era mais sobre dívida, era sobre respeito. Sobre humanidade. Aquele homem me mostrou o que realmente significa honra. Ele me salvou uma vez. E dessa vez, era minha vez de salvá-lo. O mundo pode esquecer nossos nomes, pode apagar nossas histórias, mas pactos assim, vivem para sempre. E quando a poeira da guerra baixar, quando tudo o que restar forem cicatrizes, eu vou lembrar que no fim, o que nos mantém vivos não é o uniforme, nem a bandeira. É a promessa que fazemos um ao outro. E eu cumpri a minha. Porque um pacto é para sempre.